Quando nós paramos para observar esse texto, eu já preguei ele muitas das vezes porque Pedro é um dos meus personagens preferidos. Então, quando fala de Pedro, quando fala de José, quando fala de Davi, quando fala de Elias, esses caras são pessoas que eu sempre estou usando como referência, estou buscando, estou sempre querendo saber algo. E Deus, ele trouxe algo no meu coração que queimou, que ardeu, justamente sobre esse processo de nós querermos olhar para trás muitas das vezes e nós ficamos tentados. Mas o interessante aqui é por que Jesus resolveu escolher exatamente uma fogueira para poder restaurar a vida de Pedro. Por que Jesus ele escolheu uma fogueira? Porque foi exatamente em uma fogueira que Pedro fracassou. Foi exatamente em uma fogueira que Pedro ele resolveu abandonar, ele resolveu trair, ele resolveu se esconder, ele resolveu praguejar Jesus, ele resolveu fracassar. Então, se Jesus não trata aquele trauma, se Jesus não trata aquele dia da fogueira na vida de Pedro, toda vez que ele visse uma fogueira, ele iria travar. Toda vez que ele sentisse o cheiro da fogueira, ele iria travar. Toda vez que alguém falasse sobre uma fogueira, ele iria travar. Eu não sei qual é o seu trauma. Eu não sei o que é que te segura. Eu não sei qual é a palavra que quando você ouve, você fica querendo se esconder, você fica querendo fugir, você fica de alguma maneira tentando apagar aquele dia, apagar exatamente aquela escolha. E eu sei que os demônios, nos dias que nós estamos um tanto duvidosos, um tanto fracos, ele tem exatamente um dardo inflamado. Ele tem uma flecha, ele tem o seu arco e flecha, ele faz questão de dar uma flechada exatamente com aquela lembrança. Para você se sentir mais sujo ainda, para você se sentir mais fraco ainda, para você se sentir mais rejeitado, mais excluído ainda, como se não houvesse possibilidade de uma melhora. A primeira fogueira, lá no capítulo 18, que os olhos de Jesus cruza com o olhar de Pedro, é a fogueira da vergonha. É a fogueira onde que Pedro lhe diz que não conhece Jesus. É a fogueira onde que Pedro amaldiçoa Jesus. É a fogueira onde que Pedro maldiz. É a fogueira onde Pedro diz que esse que seja maldito, esse cara, ele merece morrer realmente, eu não o conheço. Só que Pedro, antigamente não, alguns dias antes, ele diz que está disposto a dar a vida por Jesus. Ele diz, melhor, não é alguns dias antes, naquele mesmo dia ele resolve pegar uma espada para poder matar alguém, para poder defender Jesus. Mas tem uma hora que nós calculamos a nossa vida. Tem uma hora que nós sentimos que a vida de todo mundo está passando e nós estamos parados, nós não estamos tendo resultados. Como se nós fôssemos esquecidos de uma maneira ou de outra, como se nós fôssemos vomitados pelo destino. Como se nós fôssemos fadados ao fracasso, seja ele profissional, seja ele ministerial, ou seja ele até familiar. E é exatamente nesses dias que nós paramos e nós negociamos, mas não é para nós avançarmos. Nós não paramos e falamos assim, é necessário tomar uma decisão para restaurar, para avançar, para crescer. O que eu preciso fazer? Não, esses dias nós gostamos de se esconder. Esses dias nós procuramos figueiras. Esses dias nós procuramos cavernas. Esses dias nós procuramos árvores para poder se esconder. Nesses dias nós procuramos alguma coisa para nós podermos sair do radar, sair do mapa. A Bíblia diz que Pedro, ele dormiu juntamente com os discípulos. E eu gosto quando um escritor chamado Augusto Cury, ele dá uma pincelada no livro. Ele fala assim que os discípulos eles dormiram porque eles ficaram tão decepcionados em ver a fraqueza de Jesus, que eles se sentiram enganados ao ponto de dizer, não vale a pena lutar por ele. Esse cara conseguiu nos enganar por 3 anos. Agora que está vindo uma ameaça iminente, ele está mostrando que ele é humano. Você está vendo como ele está suando sangue, como ele está desesperado, falando com Deus? Vocês estão comigo?
E é exatamente o que nós precisamos observar. Não é sobre nós olharmos o cenário, mas é sobre nós olharmos para o Criador. Não é sobre nós olharmos para aquilo que nós estamos vendo ou que nós estamos sentindo, mas é sobre nós olharmos para aquele que nos projetou, para aquele que nos colocou, para aquele que nos direcionou para esse tempo. Porque senão a única coisa que vem na nossa memória é a vergonha, é o fracasso, nos convencendo que a destruição chegou e é o nosso fim, não tem mais como ser feito algo, não tem como nós melhorarmos mais nada. Porque naquele dia que Pedro, ele rejeita, naquele dia que ele xinga Jesus, naquele dia que ele diz que não o conhece, e o olhar dele se cruza, ele prova para ele mesmo que ele não amava Jesus. Eu vou falar um negócio para você, quantos cultos nós participamos, que nós queremos gritar o nome dele. Ou às vezes os dias que ele nos entrega algo, aquela promoção, aquele trabalho, ou aquela cura, ou algo aconteceu, nós queremos gritar, Jesus, nós te amamos, e nós sentimos que nós somos feitos para aquilo, só que vem os dias maus. E quando esses dias maus chegam, eles são terríveis, por quê? Porque nós agora queremos sair do cenário. Nós queremos sair de cena. Nós queremos proteger a nossa vida. Eu até tentei ajudar, você sabe que é tentar entregar a minha vida. Quando deu uma espadada no soldado, eu coloquei a minha família em risco. E Jesus não entendeu, simplesmente ele pegou a orelha do soldado, colocou de volta, não se importando com a minha ação. Então a partir daquele momento eu entendi que Jesus não era alguém confiável. Porque ele resolveu abraçar os inimigos. Porque ele resolveu me dar um sermão no momento que eu era para receber um apoio. Era um momento que era para dizer, Pedro, obrigado por você ter feito isso. Não, pelo contrário, ele mandou eu guardar a espada e disse para mim que com a espada que fere, eu seria ferido. Vocês estão comigo? Tem alguém entendendo a mensagem? Só que quantas vezes nós fazemos isso com Jesus? Quantas vezes nós chegamos diante da fogueira da vergonha e nós queremos retroceder, não queremos mais falar do amor dele, não queremos se entregar, não queremos se preparar. Esses foram os 6 dias que eu fui para a Bahia. Não deu tempo de eu pegar uma praia, não deu tempo de eu pegar um rio. Foi um tempo necessário para um rebobinamento espiritual. Porque tem dias que nós precisamos só disso. Tem dias que nós precisamos apenas se desligar da rede social, se desligar daquilo que está nos afligindo. E voltar para Ele. E estar nele de forma necessária. Porque enquanto Pedro estava correndo, enquanto Pedro estava se escondendo, enquanto Pedro estava diante da vergonha, Jesus lá no capítulo 4, eu quero voltar um pouquinho. E a Bíblia diz que começou uma guerra. Eu quero que vocês entendam esses 2 textos, irei tentar fazer um contraste. Jesus agora ele recebe uma ameaça dos fariseus. Porque agora tem a grande notícia no capítulo 4 que Jesus está batizando mais que João Batista. E agora eles procuram para poder matá-lo. Agora procuram ele para poder ceifar a vida dele. E Jesus ele sai da Judéia e ele vai para um outro lugar. Ele vai para Jerusalém. Só que no lugar dele pegar a estrada que era comum, ele resolve ir por Samaria. Vocês estão comigo? Vocês conhecem bem a história? E Jesus ele vai exatamente no horário de meio-dia. Os discípulos entendem que Jesus passa por Samaria porque Jesus queria comer. Afinal, Jesus estava com fome. Jesus passa por Samaria e para em um poço, porque eles entendem que Jesus está com sede. Jesus para em Samaria e senta no poço, porque Jesus ele está cansado. Só que tudo aquilo eles entendem apenas como uma necessidade. Mas na verdade, no plano de Jesus, Jesus precisava pregar para alguém.
Jesus tinha um encontro com alguém. Jesus precisava falar com alguém que precisava ouvir a voz dele. Jesus precisava ativar uma missionária. Jesus precisava ativar alguém que estava se sentindo rejeitada. Alguém que era desprezada pela sociedade. Alguém que não tinha mais sonhos, nem sentia propósito. Alguém apenas que estava vivendo. Escolhia o pior horário para poder ir buscar água, que era o horário de meio-dia. O horário onde que o sol estava escaldante, onde que ninguém ousava ir buscar água naquele horário. Simplesmente para não sentir o olhar de rejeição mais uma vez. Simplesmente para não sentir o desprezo, alguém aguardar até que ela tire a água, como se ela estivesse contaminando a água por hora. Afinal, ela era conhecida como uma prostituta. Vocês estão comigo? Mas Jesus naquele dia ele estava esperando aquela mulher. Mesmo Jesus sendo caluniado, mesmo Jesus passando por uma adversidade, por contenda, por perseguição dos fariseus, ele se recusou a ficar calado. Ele precisava liberar a palavra de vida a alguém. Jesus ele cansou, mas pregou. Jesus ele parou, mas pregou. Jesus ele sentou, mas pregou. Ele estava com fome, estava, mas pregou. Ele estava com sede? Estava, mas pregou. E a pergunta que eu tenho para você nessa noite é: por que você parou de pregar? Por que você parou de falar do amor dele? Por que você parou de se envolver? Por que você parou de ouvir o que ele estava falando apenas para ouvir a circunstância, a situação, a rejeição, apenas para você se lembrar daquela fogueira que roubou a tua paz um dia? Apenas para se lembrar daquela fogueira que você tomou uma decisão errada. O problema é que quando você se encontra com esse tipo de fogueira, você vai para um tipo de esconderijo para tentar enterrar a história, para tentar esconder a história. Nosso problema não é cair, somos sujeitos à queda. O problema é quando você resolve fingir que a queda não aconteceu, que não vai interferir em nada, por medo da sua fragilidade, por medo de você sentir um peso maior, porque se eu parar para contabilizar, se eu parar para confessar, se eu parar para pedir ajuda, será muito pior. Afinal, eu serei comparado ou equiparado a fulano, a cicrano, a bertano. É mais fácil eu esperar e manusear o tempo. O tempo ele esconde, o tempo ele apaga, o tempo ele elimina as coisas. O problema é que você tem uma consciência. O problema é que Satanás ele não esquece dos pecados não confessados, porque eles estão vívidos na agenda de Satanás. Mas a partir do momento que nós confessamos e deixamos, a Bíblia diz que nós temos um advogado à destra do Pai, que intercede por nós, que fala ao nosso respeito, que apaga todo o cedro de dívida. Então tem uma diferença gigantesca quando nós entendemos por que a Bíblia mostra tantos fracassos, como o de Davi, como o de Elias, quando ele quis se esconder na caverna, como o de Jonas, que desejou a morte. Porque a Bíblia está dizendo: eu estou escrevendo para homens. Eu não estou escrevendo para pessoas perfeitas, mas para mostrar o poder da graça, para mostrar o poder do perdão, para mostrar o poder do amor, para mostrar o poder da restauração. Porque nós temos tanta dificuldade em querer receber do Senhor a reconstrução da parte dele. Se a partir do momento que ele entra na nossa vida e ele restaura algumas coisas, nós estamos aptos para poder continuar as coisas do reino. Mas nós precisamos dar um timing, mas nós não damos um timing do problema. O problema é que nós damos um timing dele, porque nós estamos dizendo: eu não estou dando autorização para o Senhor entrar, porque eu já vi todas as possibilidades de cenário e sei o que o Senhor irá fazer. Como se ele não fosse justo, como se ele não fosse amoroso o suficiente para ter uma misericórdia de nós. Então eu prefiro me associar,
Eu prefiro, de alguma maneira, me enquadrar no espírito luciferiano que um dia foi expulso do céu. E agora eu busco motivos para poder questionar a bondade de Deus. Quando uma serpente compara Deus como alguém que não é tão bom, que está escondendo alguma coisa dela. E nós agora temos argumentos suficientes para dizer que Deus ele não irá fazer. Vocês estão comigo? Mas, vamos lá. Enquanto tem um homem tentando se esconder, enquanto tem uma pessoa tentando se esconder por causa das fraquezas, por causa do cansaço, a gente vê um Jesus pregando com autoridade. A gente vê um Jesus falando com veemência, falando com poder. Ele busca pessoas disponíveis, ele não busca pessoas perfeitas. Ele busca as pessoas a qual ele possa se encontrar e dizer: meu filho, tu errou mais uma vez, eu estou aqui mais uma vez para poder recomeçar. Estou aqui mais uma vez para poder te abraçar. Não é sobre a perfeição, você falhou, mas não pare de pregar. Você cansou, mas não pare de pregar. E o pregar que eu digo não é você pegar simplesmente um microfone aqui, mas é sobre lá no teu trabalho. É sobre na tua família, é sobre na tua casa. É sobre a autoridade que foi tomada de você. É sobre o poder que foi arrancado de você. Para que apenas você vegete, para que apenas você olhe e diga: olha, esses dias o cenário vai ser pior, esses dias você vai estar só, esses dias vai ser dias de guerra, não tem ninguém por você. Tem dia que você almoça com Satanás, você nem percebe, porque ele está ali do seu ladinho, dizendo que vai dar errado. Os olhos dele crescem naquele momento, a voz dele enaltece para poder dizer que você vai estar só nos dias sombrios. E a partir do momento que você ouve ele, é como se uma escuridão entrasse dentro da sua casa. E como se Deus realmente estivesse distante. O seu coração começa a apertar e a sucumbir, como se a esperança ela fosse algo não mais existente. Afinal, você não é um dos queridinhos de Deus. Aí aquele que era para ser um pregador, agora é um ouvinte de Satanás, porque Satanás começa a pregar para você. Ele começa a lembrar o dia da fogueira. Ele fala: se você não tivesse negociado, se você não tivesse falhado, talvez ainda Deus gostaria de você. Se você tivesse escolhido a pessoa certa, se você tivesse permanecido. Satanás, ele começa a falar dos teus fracassos, mas de forma tão poderosa. E você começa a se encolher naquela cadeira. Você começa a deixar com que os seus ombros caiam. E agora a sua apetite ela é roubada, agora a sua sede é roubada. E tudo que tem no seu ser é um coração acelerado. Tudo que tem em você agora é como se eu posso jogar alguma coisa para que venha uma esperança sobre mim. Aí você lança uma palavra aos céus. Não com fé, porque você está fragilizado. Deus, muda essa história. Mas não como alguém que acredita. Não como alguém que tem um coração esperançoso e tem fé. Mas alguém que libera uma palavra como se fosse apenas uma palavra de desabafo. Melhora essa história. E Deus, ele não trabalha com esse tipo de energia, porque o que move a nossa comunicação com Deus é a fé. E se apenas lançamos palavras sem fé, elas são mortas. Elas são vazias. Para Deus agir, Ele precisa que nós voltamos a acreditar. Nós temos certeza que Ele irá fazer. Ele não vai interferir no seu processo. É necessário que você esteja forte. É necessário que você vença cada etapa, cada contraste. É necessário que você abra o seu coração e diga: Senhor,
eu preciso ver de fato o teu agir, o teu mover. Eu estou aguardando por isso. Isso nos impulsiona a uma direção tão diferente. Porque a segunda batalha que nós enfrentamos é o perigo de fugir. Fugir para onde? Fugir do chamado. Fugir daquilo que o Senhor nos entregou, fugir daquilo que o Senhor nos concedeu, porque era um momento de paixão e nós queríamos estar alienados com Ele. Nós queríamos estar coligados. Tudo que nós fazíamos, perguntávamos a Ele o que o Senhor quer. Isso te agrada? Isso deixa o seu coração feliz? A nossa oração não era uma oração simplesmente de palavras que nós nem estamos pensando nela, mas nós temos que orar para que o alimento não falte, ou para que o alimento não nos cause dano algum. E nem percebemos que se já oramos ou não oramos, porque aprendemos protocolos religiosos. Chegamos no culto e nós usamos a nossa unção de acordo com como nossos olhos lêem o ambiente. E esquecemos que viemos aqui por causa dele. Nos reunimos aqui por causa dele. É ele que movimenta, é ele que mexe com tudo isso. Porque depois do fracasso, a tentação do homem é abandonar o terreno e o propósito e retornar para um lugar de segurança, a antiga vida, a vida onde Deus tinha nos tirado. A Bíblia diz que Pedro, depois dele ter falhado, ele vai atrás da embarcação dele, ele vai atrás das redes dele. E ele lembra, na cada jogada de rede, ele lembra o dia que Jesus chegou à beira-mar e pediu o barco dele para usar. O coração dele treme porque Jesus diz para ele: tu não serás mais pescador de peixe, mas tu serás pescador de alma, pescador de homens. Naquele dia o coração dele está quebrado, naquele dia ele está sentindo um nada, porque é assim que nós nos sentimos. Quando Deus nos tira de algo, nós não prestamos mais para aquela função, nós não temos mais utilidade e nos sentimos um peixe fora d'água. E agora para onde nós vamos? Um dia Pedro disse: para onde nós iremos, se só tu tem palavras de vida eterna? Era o dia da paixão. No dia da paixão fica simples reconhecer o amor e a bondade dele. Mas nos dias de caos, nos dias de luto, nos dias da morte, tudo que nós queremos é voltar a dar certo pelo menos. Que eu seja um empresário de sucesso, que a minha embarcação volte a render lucros. Mas você não tem mais utilidade para o mundo. Eu sinto muito te dizer isso. Não retorne para onde um dia foi o lugar onde Deus ele te salvou. Não volte às velhas práticas. Não. Tudo que nós queremos é fugir. E nós queremos fugir pelo medo. Nós queremos continuar exercendo e se sentir mais uma pessoa normal no meio da multidão. Tudo que nós queremos é ser lembrados como uma pessoa que era sucesso, ou que somos sucesso. Queremos ser o melhor funcionário. Queremos ser vistos pelos nossos líderes. Nós queremos de alguma maneira ser abraçados pela nossa família como heróis. Nós queremos sentar na nossa roda de amigos e eles lembrarem e falar como você é importante para o mundo. Nós queremos deixar a nossa história, já que o nosso propósito ele foi tomado, ele foi falhado por causa de uma decisão ruim ou por causa de um cansaço extremo. Vocês estão comigo? Vamos lá. Enquanto nós estamos usando o cansaço e os problemas para nós não fazermos aquilo que tem que ser feito, Jesus ele está sentado à beira do poço, esperando a samaritana.
querendo se revelar para ela. E se revelou. A vida dele está em perigo, mas ele dá uma pausa na agenda dele, porque ele precisa reativar alguém. Ele está aqui nessa noite porque ele quer reativar algumas pessoas. Ele quer reativar algumas pessoas. Uma vida com propósito é tudo que eu preciso hoje, sabe, igreja? Não tem preço, não tem. Toda vez que eu volto da Bahia, eu nunca choro. Dessa vez eu chorei. Porque eu nunca tive tanta certeza que meu lugar não é mais lá. Quando você entende que você está vivendo uma vida com propósito. Quando você entende por que você está em uma cidade, por que você está em um lugar. Não é sobre numerologia, nós poderíamos muito bem hoje ter 500, 600 pessoas. Mas se eu não estou conseguindo ser sucesso com você, por que tem que ter 600? Eu conversava com uma pessoa alguns dias atrás, ela está em uma igreja agora que é aproximadamente 1.500 pessoas. Eu falei, ele é pastor, eu falei, pastor, como é? Ele, não, é muito legal a organização, tal. Alguém sabe seu nome lá, pastor? Não, não sabe. Pastor, se você e sua família parar de ir lá hoje, alguém vai saber que você parou? Ele, não. Mas quando chega lá é legal, as luzes, é legal todo o conjunto. Os músicos são assalariados. Ó, que delícia. Se der problema, demite. Não tem esse negócio de cuidado. Cuidado. Você vai no story de um músico à noite, ele está lá no deck bebendo e de manhã ele está lá com um copinho da Santa Ceia apostando e à tarde ele já está, misericórdia. Ele é só um funcionário da igreja. Calma, eu estou preocupado com alma, estou preocupado com unção. Mas quando você entende porque você está em um lugar, é porque você ora por essas pessoas. Quando você entende a partícula de cada um, porque Jesus tinha milhares de seguidores, mas ele separou 12. As coisas simplesmente elas mudam, ela tem um peso diferente, as coisas elas são como realmente elas são. Eu não sei o que você procura, eu não sei o que você almeja, eu não sei se você espera que um dia seu nome esteja no outdoor, eu não sei se você espera um dia ser uma pessoa rica, uma pessoa bem-sucedida, eu não sei o que você busca, mas eu quero te falar nessa noite sobre quem te resgatou um dia e aonde ele está, o que você fez com ele, aonde está a mesa que você sentava com ele, aonde está a cadeira que você sentava com ele, aonde estão os seus joelhos que se dobravam quando você ouvia os passos dele chegar. É sobre a eternidade. A vida é passageira demais. A vida é muito passageira. Pedro está pescando, já estou encerrando. Pedro está pescando. E ele avista de longe que tem uma fogueira. E tem alguém do lado da fogueira. E esse alguém chama ele para a fogueira. Ele reconhece que é Jesus. A Bíblia diz que ele simplesmente coloca uma parte da roupa e ele fala com o discípulo, fica aí. Eles correm. Ele corre, ele começa a nadar em direção à margem. Para poder se encontrar com Jesus. Para poder abraçar Jesus, era tudo o que ele precisava. Ele não estava se importando com a quantidade de peixe que estava naquela rede. Ele não estava preocupado com o quanto ele foi sucesso naquele dia. Tudo o que ele precisava era se encontrar de novo com um amigo. Tudo o que ele precisava era de novo ouvir a voz dele, era dar um abraço nele novamente.
Eu não sei se você almeja isso ainda novamente. De abraçar Jesus. De dizer que Ele é suficiente na tua vida. Eu não sei com o que você está preocupado nesses últimos dias. Mas são dias de restauração. São dias de restauração. Ele quer restaurar de novo a intimidade. Ramado vai coitar laço, laço. Ramate o idequeito e a laço da lavas. A primeira fogueira foi acesa pelos homens para poder trazer acusação, para poder trazer aquele dia da morte de Jesus. Mas foi a segunda fogueira que acendeu foi Jesus. Era a fogueira da restauração. Era a fogueira da aliança, era a fogueira de ressignificar a dor e cancelar todo o cedro de culpa. João 21:19, abre João 21:9. Ele tem um significado muito forte. João 21:9, vamos lá, João. Quando chegaram, viram uma fogueira acesa com um peixe sobre as brasas. Também havia pão. Tem que ter pão na comunhão dele. Tem que ter. Ele estava esperando para o momento de restauração. Deus, Ele não nos restaura longe do problema. Vocês estão comigo? Ele nos leva bem no lugar do problema. Para poder dizer, olha, eu estou aqui para poder te curar. Isso não tem que ser a sua vergonha. Isso não tem que ser o seu medo. Isso não tem que ser a sua fraqueza. Isso não tem que ser o lugar que você foge, que você vai todas as vezes você tenta se esconder. Não, não, não. Ele tenta justamente. Ele faz justamente isso. Ele reajusta a nossa história. Vocês estão comigo? Enquanto a sociedade, o diabo usa ambientes e circunstâncias para poder lembrar que você falhou e que você é um fracasso. Jesus, ele usa exatamente esses mesmos ambientes para poder dizer que é o lugar de restauração. Meio-dia, no poço de Jacó. Ele volta lá só para poder manifestar-se como a água viva. Poder se manifestar como o pão vivo. Poder se manifestar como aquele que vai resolver o problema de uma mulher. É o mesmo que está aqui hoje dizendo que estou manifestando para resolver esse problema que já está pendurando há tanto tempo. Que já está minando há tanto tempo. É o mesmo que se encontra presente aqui hoje dizendo que eu estou mudando essa história. É o mesmo que vem com a voz profética dizendo, eu estou te reabilitando. Porque enquanto você estiver cuidando do meu reino, enquanto você estiver caminhando por estes lugares, eu resolverei aquilo que você parou de fazer. O que era para fazer para resolver e não está conseguindo resolver. Quando você volta para este lugar, o lugar do peixe, o lugar do pão, o lugar da essência. Senta aqui. Senta aqui que eu vou conversar com você. Senta aqui que eu vou te comunicar a salvação, samaritana. Senta aqui, Pedro, que eu vim lembrar você. Você me ama, Pedro. Jesus não chega dizendo, Pedro, eu falei que você não estava preparado. Pelo contrário, o amor de Jesus é tão doido que um dia antes dele morrer, ele passa a noite orando por Pedro, para Pedro suportar o que ele não estava pronto para suportar.
Aquilo que ele achava que estava pronto, ele dizia, João eu sei que não está, Judas muito menos, Tiago nem se fala, mas eu estou pronto, Jesus. Eu dou a minha vida por ti. Jesus queria falar para ele, você está equivocado, você é um emocionado. Eu te amo não porque você pode suportar. Eu te amo porque eu coloquei algo dentro de você precioso. Eu gosto da sua pessoa, Pedro. Você não tem noção do que você carrega ainda, Pedro. Mas eu quero te dizer que na hora certa, Pedro, vai ser revelado, vai ser exalado algo de você que vai mudar toda uma nação através de você, Pedro. Na hora certa, não é na sua hora, Pedro. Na hora certa, Pedro, eu só preciso que você permaneça os 3 dias. Suporte os 3 dias, Pedro. Depois eu vou me encontrar com você. Eu mandarei recados que eu estou vivo, que eu ressuscitei, que eu venci. Mas você precisa estar lá no dia do encontro. Você tem que estar lá no dia do encontro. É necessário. Aí nós agora somos chamados para sentar na fogueira com Ele, para Ele nos curar, para Ele fechar as feridas abertas, para Ele quebrar algumas culturas que nós criamos no momento da negação. Pedro, tu me amas mais que os outros. Ele queria saber se Pedro tinha aprendido alguma coisa. Ele está querendo saber se você aprendeu alguma coisa no meio desse processo. Não olhe para a dor, não olhe para a dor. Olha o que você aprendeu. Olha o que você aprendeu. O que você aprendeu. O que você aprendeu. Tu me ama mais que os outros, Pedro? Eu amo o Senhor. Jesus precisou perguntar de novo. Então apacenta as minhas ovelhas. Só que como você vai apacentar algo que você não acredita mais? Tu me amas, Pedro? Amo, então apacenta as minhas ovelhas. Aí Pedro rejeitava. Pedro voltava, não, mas eu não sou mais rápido. Eu não sou diferente de Judas. Pedro, tu me amas mais que os outros? O ombro de Pedro começou a descair. Amo, Senhor. Então cuida das minhas ovelhas. A Bíblia diz que Pedro ficou triste quando Jesus perguntou a 3ª vez. Tá, Senhor, eu amo. Mas tu sabe o que eu fiz. Mas Jesus, ele estava perguntando 3 vezes para Pedro, porque Pedro negou 3 vezes. Jesus estava curando todas as vezes que ele negou. Jesus estava dizendo, Pedro, eu sei que perguntaram uma vez se tu me conhecia, tu disse que não. Mas tu se arrependeu, tu chorou amargamente. Mesmo na sua fraqueza, quando você diz que me amas, você está entendendo sobre um sentimento que tem dentro de você, mas você não consegue expressar por causa da cultura religiosa, por causa da sociedade que pagou você apenas como um traidor. Porque existe um contraste da religião e da cultura do mundo e da cultura dos céus. Você não vai pegar Deus de surpresa com o pecado que você fez, com aquilo que você falhou. Deus sabe exatamente quem é você. Deus sabe quem é você. Deus sabe quem é você. A religião não sabe quem somos. As pessoas não sabem quem somos. Elas não sabem o que nós pensamos no nosso íntimo. Elas não conhecem a nossa maldade humana. O que nós precisamos fazer para se defender quando é necessário. Ninguém te conhece, mas Ele te conhece. Deus te conhece mesmo assim. Ele vai te buscar dizendo, não, você tem utilidade. Você não me pegou de surpresa. No meio do processo você pode entender algo. Quando você nascer de novo e você não terá mais essa essência maldosa.
dos seus lábios não vai mais sair veneno, mas vai sair palavras de vida. É sobre esse peso, é sobre... Vamos lá. Eu queria ficar com vocês aqui até amanhã pregando essa mensagem, mas o horário não cabe mais. Mas eu preciso falar da restauração do propósito da missão. A graça de Deus, ela perdoa o nosso pecado e devolve exatamente o chamado e a responsabilidade dele. É justamente sobre isso, aquilo que julgávamos como ter perdido, ele vem exatamente para restaurar. No verso do 15 ao 17, João, do mesmo capítulo. Depois da refeição, Jesus perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, você me ama mais do que estes outros? Sim, respondeu Pedro. O Senhor sabe que eu sou seu amigo. Então, pastorei os meus cordeiros, disse Jesus. Jesus repetiu a pergunta: Simão, filho de João, você me ama de verdade? Sim, Senhor, disse Pedro. O Senhor sabe que eu sou seu amigo, então cuide das minhas ovelhas. Disse Jesus. Mais uma vez, e ele perguntou: Simão, filho de João, você é mesmo meu amigo? Pedro ficou triste porque Jesus fez a pergunta pela terceira vez. O Senhor conhece todas as coisas. O Senhor sabe quem sou. Disse ele. Jesus disse: então pastorei as minhas ovelhas. Você é mesmo amigo dele? Quanto ele pôde contar com você esse ano? Independente das circunstâncias. Independente de quantas vezes você precisou ir ao hospital. Independente de quantas vezes você desesperou achando que não ia conseguir pagar a conta daquele mês. Independente de quantas das vezes você olhou para si, se sentiu indigno, mas quantas das vezes ele pôde contar com você? Quantas das vezes? Esse é o dia que ele reescreve o capítulo da tua restauração. O capítulo 18 foi o capítulo da queda, mas o capítulo 21 é o capítulo da restauração. É o capítulo onde que ele muda a identidade, onde que ele dá uma resposta ao inimigo, falando sobre a sua reconstrução, falando de como ele acredita e de como ele sabe do que ele investiu em você. Vou pedir para você ficar de pé, de forma bem abrupta, me perdoe, mas precisa que você feche seus olhos. Fecha seus olhos que eu vou falar algumas coisas aqui, vou ler algumas coisas. Não permita que o inimigo decrete o término da sua caminhada, ou faça do seu fracasso um momento ou um monumento de derrota. Assim como Jesus esperou por Pedro à beira da praia para reacender o seu propósito, ele estende a mão para você, hoje na mesma fogueira. Leve Jesus para o ambiente da sua dor. Levante-se, aprofunde nas suas raízes, reconstrua extremamente aonde tentaram destruí-lo. O seu maior teste e sua maior tentação será o cenário da sua vitória, será o cenário da sua restauração. Deixe com que Deus, ele pegue você e te conduza a esses dias sombrios. Deixe com que Jesus ele te leve para um lugar de restauração. Não tenha medo quando você vê a fogueira acesa. Porque foi em meio a uma fogueira, só depois de um naufrágio, quando Paulo ele chegou à costa. Ali estava frio, ali estava chuvoso, ele precisava de luz, então ele vai buscar a lenha. E uma cobra
uma serpente desfere o veneno sobre a mão dele. Quero que você entenda que quando você leva fogo para o lugar, as serpentes elas são reveladas. Você está pronto para andar com fogo. Você está pronto para reacender o fogo na tua vida. Porque a ideia da serpente é te paralisar com o veneno dela. A víbora, ela tem a ideia principal de te envenenar, de te paralisar. Mas hoje o Senhor Jesus, ele veio aqui. Desconfiável com minha que está sentado sobre o trono.